Fala galera, estou trazendo mais um vídeo aqui. Mundo Animal, né, online. Só que o primeiro é o Mundo Animal online. Beleza? Então bora começar. Qual animal tem? Ó pessoal, tem que pago. Só que eu ainda não tenho conta para pagar. Eu vou deixar quando for mais um pro canal, tudo mais assim. Então aqui tem Wolf, que é lobo, Fox, que é raposa, hiena mesmo, aqui é pago, né? Dé, que é, não esqueci agora, gazela, zebra, camelo, ovelha e um burro. Qual que eu escolho? Eu mesmo vou escolher aqui, deixa eu ver, vou escolher burrinho, feminino, é claro, né? O nome que eu boto, deixa eu ver aqui, o nome dela, ó, é o nome de vaca, né? Tá certo, mas tá aqui isso aqui. Bora lá começar. Está conectando. Tá aqui, né? Tentando sobreviver. E sim, tem um bicho, um zumbi, né? Cachorro zumbi, tentando pegar a gente pra matar. E a pessoa tem que fugir. Aqui não fugir, mata, né? Nossa senhora. Deixa eu sair daqui, né? Que nem aqui tem uma cobra aqui. Sim, tem aquele mata pessoa também. Olha. Se você apertar esse botão aqui grande, ele faz isso. E esse daqui veio, faz isso. Então, poxa. Um outro burro saiu, ó. Vou matar, né? Epa, primeiro tipo. Esse cara é um zumbi. Eita, que ele tá aqui, ele tá aqui. Eu vi o nome de junto. Isso é sanguessuga. Tem uma girafa. Pode viado, né? Mas e esse girafa aqui? Cadê debaixo dela? Tudo na boa? Ela mandou oi. Eu vou responder aqui não. Esse daqui, ó, também, ó. Beleza? Tá boa aí? Na paz? Na paz. Ó, pessoal. Ela joga esse jogo. Mas eu percebi que era um jogo bom pra trazer aqui. Então eu vou trazer, né? Só que os outros jogos tá muito bugando. Esse daqui já buga a vez. Aí eu queria trazer esse mesmo. Ó, tá indo? Bugou. Muito bem. Peraí. Pega defesa, ataque, vida, movimento, dando ataque. Normalmente é muito dando ataque. O ataque bem. Se desse, aumenta tudo. Eu tô dando mais ataque, eu acho.
Bora ver se dá pra matar aquele animal. O negócio de fazer desse daqui, ó. Eu não tirei nada. Pena da vida dele. Calma, só queria testar, ué. Só queria testar. Calma. Nossa, ficou branco. Sai! Nossa, tá chegando. Ó o bicho ali, É. Teleportou aqui no Naruto. Chega pra ele dele. Opa. Tá na página. Nossa, mano. Eu tô na savana aqui. Vamos lá. Só comer aquela bananinha ali. Eu falei,